bateu 15 anos do Vitória. Olá, Cezão. Fazer um vídeo pela TV. E aí? Não, não, não. Ok. Lateral do lado esquerdo do campo, já sabe, é o Reinaldo preparado, meio do campo, da onde for. Ligado, time inteiro, hein? Isso aí, isso aí. Bora. Vai com Deus, no mínimo. Vamos.
gente veio com um time que não vinha jogando e tá aqui. Agora é descansar e pensar na Libertadores. Sabemos que ia ser um jogo difícil, né? Complicado de jogar aqui na casa deles. Mas do começo ao fim fizemos um jogo concentrado, focado e conseguimos o primeiro gol, né? E logo eles fizeram um gol, mas sabemos que demos o máximo lá dentro de campo. Saímos, muita gente saiu com cãibra, deu pra ver, muita gente não tá vindo jogando. E fizemos um bom jogo. Personalmente, muito contente pelo gol. Já que durante tanto tempo fazer gol dá muita confiança para mim. Felizmente não conseguimos os três pontos, mas o time brigou lutou o tempo todo. E a verdade é que sou muito agradecido com meus companheiros por todo o esforço que fizeram. Fora de casa é um bom resultado. Saímos bravos, não sabíamos que iríamos ganhar. Então foi um jogo difícil, eles atacaram muito, eles tinham a bola, nós defendíamos muito bem, só que faltou dar um pouco mais, mas acho que foi um bom jogo para nós. Estivemos muito próximos dos três pontos, viemos aqui para vencer, conquistá-los, não conseguimos, mas fica de positivo, obviamente, a entrega da equipe, a busca por essa vitória constantemente, e temos que nos fortalecer com isso e ir para o próximo desafio fortes.